Ai, difícil. Comendo uma pizza no shopping aqui. Vinicius. Ai, me ajuda aqui, Kelly. Obrigado. Que delícia. Que delícia. Que delícia. Vinicius, você que é viciado em comida. Morra de inveja. Obrigado, Kelly. Ela tá cortando tudo pra mim. Eu sou paparicado mesmo, por quê? Eu levo café na cama. Sou um ótimo namorado. Confirmou. Ela fez assim com o rosto, ó. Confirmou. Eu como pizza de mussarela, que é a pizza que eu mais gosto de mussarela. Sem ketchup, sem mostarda. Uma delícia. Tá aqui, ó. Ainda tem acompanha uma pizza de brotinho de chocolate. Gostosa, né? Sabor de shopping, né? Pizza sabor de shopping. Ai, que delícia. Que delícia. Que delícia. Eu posso gravar eu dando comida nessa boca? Pode não? Tá. Delícia. Vinicete, morra de inveja. Ainda tem a pizza de brigadeiro ali me guardando. Será que a gente vai aguentar comer tudo sozinho? Não sei, mas se a gente não aguentar, dá pra levar. Se depender de você, vamos aguentar, né? Ela come muito, ela. Nossa! Nossa! O busão fala assim quando ele come. Apareceu alguém? Aqui? Não, isso aqui não é ao vivo não, isso aqui é gravado. Ah, tá. Uma delícia, galera. Queria mandar um abraço pro Trash. Nossa, fui lembrar logo do Trash quando tô comendo. Brincadeira, Trash. Manda um abraço pro Trash. Mandar um abraço pro Kaique Souza, Lucas Vitorazzi, pro Luke, que me assiste lá nas lives. Mandar um abraço pro Zuzinho, um abraço pro Juca Juca, um abraço pra Dona Márcia, um abraço pro Eric, meu primo, um abraço pros meus pais, um abraço pra... mais quem? O Lucas. O Lucas já mandei já. Pro Vitor MVMV. Pro Sandro. É que ele bota fofulete, tem milhares de nomes, eu sempre esqueço. Mas quem é... muita gente, muitos abraços. Bodete, mandar um abraço pro Bodete, pro Volpe. Mandar um abraço pro... Blackflip. Blackflip. Mandar um abraço pro Miqueias. Mandar um abraço pro... Max. Jorginho, pro Max também, né? Pro Max. Ela não sabe nem quem é o Max, mas ela tá mandando lá um abraço. É que ela viu o Max me ligando, enchendo o saco. Você ficou falando que ele arrumou confusão. Max arrumou confusão com todo mundo na porra do meu... Ô Max, para de ficar arrumando confusão no meu grupo do WhatsApp, cara, pelo amor de Deus. Deixa
Ele ah, movimenta mais que os moleques saem do grupo todo. Vamos parando, vamos para. O Sandro não aguentou não, o Sandro saiu. Aquele que saiu por causa dele. O Sandro saiu, eu tive que botar de novo. Aquele que saiu por causa dele. Ah, outro não vale a pena não. Esse pode sair. Não, não, não. Da música que ele falou que... Ah, nem lembro. Ó, um abraço pro Leandrinho e Jesse, Leandrinho. Um abraço pro Leandrinho também, piloto de Mercedes, caminhão da Mercedes. É... mais quem? Um abraço também pro 666. Una aventura mágica. Buongiorno. Um abraço para o 666, nosso querido italiano. Una aventura mágica. É... mais quem? Acho que já tá bom. Se eu esqueci alguém, mano, me perdoa, porque são muitas pessoas. Um abraço pro Jean também, pro Pedro Vital também, porque são meus inscritos Prime. Meus subs Prime, todos vocês, eu amo todos vocês. Muito obrigado pela... como é que se fala? Pela ajuda, pelo amor, pelo carinho que vocês me dão. Fui. Agora eu vou comer, né? Essa pizza vai ficar fria.